nós vamos apresentar o nosso poema coletivo, O Amor. Segundo ano, a gente precisava de um pouquinho de silêncio nesse momento, né? A gente tenta deixar o natural da voz deles, mas às vezes tem algum contratempo. Vamos fazer novamente e a gente vai passando o microfone para o amigo, pode ser? Agora nós vamos apresentar o nosso poema coletivo, O Amor. Te amo, Demon Pão! Mas estou na solidão! Meu coração é fácil! Eu tenho uma paixão! Tá dentro do coração! Só penso em correr pra te encontrar! Eu te amo e não posso resistir! Meu coração não pode desistir! Seu olhar me leva a sonhar! E a paixão voa pelo ar! Seu abraço é como um mar! Amar e olhar o mar, eu tô bem feliz. Você pegou na minha mão que tocou o meu coração. Você não me deu valor. Agora nós vamos apresentar a música A Casa, de Vinícius de Moraes também.